cultura e da cultura, que deixam em cada um de nós uma bagagem de experiências que nos perfazem e nos circundam através da formação humana. Assim, a UBE amplia e visibiliza conhecimentos de suma importância para a formação e desenvolvimento humano, possibilitando refletir sobre si e sobre o mundo. Para compor a mesa diretiva, convidamos a senhora Edivalda Leite Miranda, representante da ACACIL, Academia Caruaruense de Cultura, Ciências e Letras. Também para compor a mesa, convidamos a presidente da UBE, senhora Rosaura Santos. Representando a nossa cultura caruaruense, temos a honra de convidar o senhor Nildo Almeida. Representando a Câmara dos Vereadores, convidando o senhor Jorge Quintino. Convidamos também, temos o prazer de convidar para representar o museu a senhora Amélia Campelo. Todos os presentes aqui para ficarem de pé em respeito para ouvirmos o hino nacional brasileiro. ACACIL, Academia Caruaruense de Cultura, Ciências e Letras, a partir da minha eterna professora Edivalda, ACAFIL, Academia Caruaruense de Filosofia e Ciências, a Academia Caruaruense de Cordel, o David Jefferson, o Instituto Histórico de Caruaru, a Cláudia. Do presidente Bruno Lambretta e de todos os outros colegas, venho a dizer que contem conosco no que concerne a incentivar a produção cultural da nossa cidade. Quero dizer que, ao olhar para vossas excelências, vejo que ainda existe muita esperança no que concerne a continuidade da nossa cultura. Ao ver a professora Luzinete Lemos, também minha eterna professora, o professor Carlos, né? Tantas pessoas as quais mergulham com intensidade na nossa história, e que digo que o nosso olhar precisa ter uma sensibilidade forte, não só em relação à cultura popular, mas bem como a construção da cultura como um todo. Eu tive a oportunidade de ir e vir ontem e hoje na Feira de Livros daqui de Caruaru, aqui está instalado em Caruaru, e procurei intensamente um espaço. O espaço dos produtores, não só de cultura, mas produtores pontualmente da nossa escrita. E aí me questionei
tive a oportunidade de procurar quem estava na organização, não se tem. Foi, ao meu ver, uma lacuna muito grande, porque nós temos aqui em Caruaru os novos José Condé, né, os novos Ostra Zero de Ataíde, dentre outros. Né. Nós temos grandes produtores de livros, grandes construtores de ideias, o nosso amigo Eugênio, que tanto produz cultura com sua genialidade. Eu estou se instrumentalizando dele, mas tem vários que aqui estão. Então houve esta lacuna. E já digo que na terça-feira, professora Lucimere Passos e poeta Manuel Vitor, iremos levar à tribuna essa lacuna e iremos já em diálogo com quem construiu aquele momento, dizer que, com a maior brevidade possível, se tenha um estande e um espaço, um território sagrado da produção cultural nosso. Isso daí é um dever de um olhar sensível em relação à nossa produção cultural. Quero dizer também que, em diálogo com, salvo engano, daqui a 3 dias, ocorrerá já uma nova feira de livros aqui em Caruaru, também naquele espaço cultural. E vamos ver, mesmo estando bem próximo, se há possibilidade de se construir um espaço já agora para a produção cultural nossa, para a produção da escrita dos nossos pares, dos nossos colegas. Então, quero dizer aqui que precisamos estar atentos para salvaguardar o território sagrado da produção científica, da produção intelectual, da produção da cultura popular. Temos o Ivaldo, que é um cordelista que se debruça também na escrita. E quero dizer para vocês que está aqui dividindo não só o tempo, mas dividindo as preocupações com isso, me é motivo de muita alegria. Estar aqui com vossas excelências, com pessoas que são ternas e eternas, no meu caso, do nosso maior compositor, que guarda não só um conhecimento de cultura, mas uma estética fabulosa no que faz, né? Quero dizer que eu estava me lembrando de alguns autores, e um deles ele diz uma coisa interessante: o nosso mundo é do tamanho do nosso conhecimento. Queria que a gente refletisse um pouco sobre isso. O nosso mundo é do tamanho do nosso conhecimento. Por que é que Caruaru tão visitado e tudo, se torna muitas vezes um país, o país de Caruaru? Porque nós construímos muita cultura, porque nós lutamos para que essa cultura ela se torne cada vez mais intensa. Então, se o mundo é do tamanho do nosso conhecimento, Caruaru tem que se colocar no lugar de sujeito de um espaço sagrado de produção. Então, esse momento é um momento muito importante. Está às mãos da professora Rosalva, né, que tem talento para tal, que tem força de vontade para tal, de fortalecer esse diálogo e incentivar, principalmente na base, os nossos alunos, para que leiam mais, para que conheçam mais da nossa história. Muito obrigado. Todo tipo de gibizinho a gente tinha lá em casa, porque papai incentivava a leitura. E é isso que eu faço com meus filhos. Eu tenho uma filha que ela escreve. Ela é uma honra dizer, eu sou escritora. Ela tem essa... Aqui, sobre a coordenação de Rosa Maria, uma das nossas queridas ex-alunas,
e mais um bom número de ex-alunos também aqui presentes. Falem diferentes linguagens. Boa noite a todos. Boa noite. Nós queremos aqui uma representação, né, dessa linguagem que nos leva ao mundo inimaginável. E nesse momento eu queria chamar a escritora e poetisa. Apresentar aqui David Cordeiro, disse: você podia declamar o cordão do cuscuz? Foi isso? Claro. E sempre que eu estou em um lugar que o ônibus está, eu lembro de um galope à beira-mar que eu fiz. Já está registrado no meu calendário, 18 de maio, não posso esquecer. Assim lhe convido para conhecer a terra que tem mais de um centenário. Contemple a beleza do nosso cenário. Aqui tudo é lindo e faz arrepiar. Ao ver João do Pife, o pife tocar, escuta a leveza do sopro profundo que embala o meu verso e meu verso de fundo nos 10 de galope na beira do mar. Aqui nosso barro a vida recebe, é como um sopro que vem do divino. Na terra do grande mestre Vitalino, o nosso artesão todo dia percebe. Do jeito que a mãe quando o filho concebe, o nosso artesão quando está a moldar, começa nas mãos uma vida gerar. E Deus que é oleiro aprova o trabalho, no céu ao lado de Nelson Barbalho, escreve histórias por cima do mar. A terra que tem um celeiro de artista, da feira completa ditando a canção, que o Nildo Almeida com inspiração para fazer as compras foi grande a lista. A conta não sei se foi paga à vista, também eu não sei se mandou parcelar, mas tudo que viu colocou para comprar. Tem louça, tem porco e até mulungu. Somente na feira de Caruaru tem até os frutos no fundo do mar. Assim eu celebro com grande emoção a terra que tem repertório completo. Na lista da arte, o artista seleto, no short, chachado e até no baião. É 166 de emancipação que esta cidade esteve a completar. Cidade que amo, que vou sempre amar, já és conhecida do agreste a princesa, é Deus quem mantém nossa chama acesa, pois manda na terra, no céu e no mar. Viva Caruaru! Não pode faltar cuscuz na mesa do nordestino. Aí saiu assim. A mesa que tem fartura no Nordeste brasileiro, na verdade é um celeiro, culinária com cultura. Cada parte se mistura, enche o bucho do menino, que de graça vem sorrindo, e de tudo que produz, não pode faltar cuscuz na mesa do nordestino. Tem galinha de capoeira, tem farinha com pirão, tem de corda o feijão e a boa macaxeira. O café numa chaleira anuncia o vespertino. Lá fora grita o menino, pelo amor de Jesus, não deixe faltar cuscuz na mesa do nordestino. Pode faltar o que for, seja mistura para o almoço, pode faltar água no poço, semente, semeador, a música, cantador, o barro de Vitalino, o dinheiro do Granfino, pode até faltar luz, não pode faltar cuscuz na mesa do nordestino. É que essa bola de ouro na mesa não vai faltar, no café, almoço ou jantar, para nós é um tesouro. Pode ser que no vindouro, como fruto do destino, surge um prato clandestino que a mesa introduz. Só não vai faltar cuscuz na mesa do nordestino. Viva a literatura do papel, viva a nossa arte. Muito obrigado, viva a Dani, que honra ouvi-la declamar. Um talento nato de Caruaru. Vereador, muito obrigado pela visão em perceber a falta de um espaço para nós que somos escritores e artistas de Caruaru.
sentimos também, tivemos uma reunião semana passada com a Academia do Cordel, sentimos essa falta. E falando sobre esta falta, só para encerrar uma cestilha, eu disse assim: qual tipo de pessoa que você costuma ser? Aquela que quando falta todos podem perceber, ou que mesmo ao estar presente está ausente sem saber? Um cheiro no coração, Deus abençoe. Entendendo o que eu estou falando, Caruaru, barro vermelho, figuras saem das mãos de antigos mestres que dominam a escultura. Santos como San Francisco, com delicadas pombinhas, barrigudas retirantes, de pernas periclitantes, llegues, mulas y vaquinhas. Pintadas o sin pintura, aparecen las galinhas. Una grande variedad de formas enfeitizadas que deslumbran nuestro olhar y seducen nuestra mente como en un conto de fadas. Vemos surgir o lampião e sua Maria bonita, casal de barro grosseiro, reina em todos os tamanhos, altos, baixos, magricelas, pequenos, de barrigão, alguns pintados de azul, outros com muita florzinha. Que arte particular que nos leva até sonhar. Foi lá, no alto do Moura, onde viveu Vitalino, o homem santo que tinha anjos nas mãos de artesão e um ninho no coração. Simples casinha de adobe que respira ar do sertão, quente, seco, empoeirado, onde tenho a sensação de lar amado e ardente. Mundo mágico de homens simples que retém entre suas mãos sabedorias eternas que vá pegando do chão. A paz carrega na terra e a água faz um milagre. Surge o barro dos poveiros, pré-formado de antemão. A princesa do Agreste usa vestido de chita para dançar no São João. Arrasta pento do lado, sacolejar nas calçadas, varandas, pátios e praças, ao ritmo de um bom forró. Música dos acordeões, tiros de bacamarteiros. Caruaru é uma festa. Dia e noite por inteiro, come-se milho e pamonha, canjica e bode assado, munguçá, pastel de queijo e o charque desfiado, macaxeira bem fritinha e uma excelsa dobradinha. Iguarias nordestinas deleitam os visitantes, que deixam suas moedinhas nos bolsos dos comerciantes. Guloseimas são os doces de coco, caju, goiaba e sorvete de mangaba. Que arte particular é este de cozinhar que nos leva até sonhar. Caruaru toda em festa nos convida a uma seresta e nos entrega emoção. Palpita, amigo, palpita, palpita meu coração. E danço até madrugada, passeando-me pela pista, como se fosse um artista. Abraçada, meu amor, ao belo som de um baião, palpita meu coração. E hoje, a gente se sente muito privilegiado, né? Reunir tantas pessoas maravilhosas, tantas pessoas ilustres. Obrigada. Foi um recado.
primeiramente, agradecer a presença de vocês aqui nesse momento. Gratidão a Deus por cada um, por cada vida que está aqui. Porque todos que estão aqui são pessoas especiais, dentro dos seus valores, das suas conquistas e dos seus conhecimentos. Qual foi a intenção da União Brasileira de Escritores, Núcleo Caruaru, promover esse encontro? Justamente porque é uma associação que ela foi fundada aqui em Caruaru em 2019 pelo professor Agildo Galdino, né, um dos fundadores. E aí, hoje, infelizmente, ele não pôde estar presente. E a preocupação dele era justamente expandir, né, a literatura, a cultura, a arte, a educação, através de pessoas que pudessem promover esses encontros. E aí, em uma das nossas reuniões esse ano, pensamos, como podemos falar um pouco dessa associação para pessoas que ainda não conhecem? Então, é por isso que vocês estão aqui. Então, eu tenho um breve histórico da associação para colocar para vocês. E agradecer bastante, imensamente, todos vocês. Sim, porque no convite nós temos assim, um encontro alusivo, né, à cultura, à literatura e à educação. Porque a gente não vive, né, sem esse comprometimento com a sociedade. Cada um, na sua linguagem, ela expressa esse conhecimento. Então, cada um aqui, em diferentes níveis, seja na cultura, seja na literatura, seja no direito, seja na educação, todos nós temos a nossa contribuição para a nossa sociedade. E, acima de tudo, esse conhecimento é uma das coisas que norteiam a nossa caminhada. Então, boa noite a todos presentes, boa noite às autoridades presentes, escritores e escritoras presentes nessa solenidade. Gratidão a Deus por esse momento, pelas diversas linguagens do mundo da cultura, da literatura e da educação. Estamos aqui para uma breve explicação da finalidade da UBE, União Brasileira de Escritores, Núcleo Caruaru. A União Brasileira de Escritores é uma sociedade fundada a 17 de janeiro de 1958, com a fusão da Seção Paulista da Associação Brasileira de Escritores e da Sociedade Paulista de Escritores. Sucedeu a Sociedade dos Escritores Brasileiros, primeira associação profissional de escritores, fundada em 14 de março de 1942. Não diga que eu estava lá não, viu, Jorge? Por Mário Andrade e Sérgio Mileto. A União Brasileira de Escritores Caruaru foi fundada em 20 de novembro de 2019, tendo como primeiro presidente nosso querido Agildo Galdino Ferreira. Tem por finalidade a defesa da liberdade de expressão, defesa dos direitos autorais e demais direitos dos escritores, difusão da cultura e a democratização do acesso à informação e também o incentivo à publicação de livros. Pretendemos em nossas atividades organizar congressos, encontro de escritores, debates, cursos e ciclo de palestras, com o apoio de órgãos públicos e instituições que estão aqui presentes e outros órgãos ligados ao setor privado, federal, estadual e municipal. Promover todo ano, em parceria com as instituições educativas, o concurso literário,
da assistência aos associados em questões relativas a direitos autorais e à liberdade de expressão. Promover eventos literários, promover parcerias para concursos e premiações e, no geral, incentivar a cultura, a literatura e a educação. Conscientizar a importância da leitura, da informação e da comunicação. E contribuir para o estreitamento do intercâmbio cultural. Para ampliar e visibilizar as ações e projetos, temos as diretorias executivas e temáticas. E agora eu gostaria que viesse aqui na frente, se for possível, senhor Nelson Lima, que é o nosso vice-presidente. Dani, da diretoria executiva, que é a nossa tesoureira. A secretária, infelizmente, não pode estar presente porque ela está doente. E nós temos também... pode ficar um pouco... Bota uma cadeirinha aqui para ele. Precisa, não? E temos também as diretorias temáticas. As diretorias temáticas são órgãos especializados aos quais incumbem o estudo e a realização de serviços e programas dentro de sua área de competência. Compete aos diretores temáticos promover a execução dos programas e projetos determinados pela diretoria executiva, elaborar planos de trabalho no âmbito de sua respectiva diretoria temática, sugerir à diretoria executiva elementos necessários para a execução de suas tarefas. Assim, a UBE reconhece e valoriza a importância do conhecimento em todas as ramificações do saber, seja na literatura, na arte, na cultura, na arte da palavra, sendo um instrumento de comunicação, de interação social. Ela cumpre o papel de transmitir os conhecimentos e a cultura de uma comunidade. Um pouquinho, eu gostaria que viesse aqui a diretoria temática, diretora de evento, Lucineide Maria Salles, diretora de artes virtuais, Nani Siqueira e Jaira Pereira Mota, diretora de pesquisa, ciência e tecnologia, Lucimeide Passos, diretora de comunicação, Euda Maria Andrade de Oliveira, diretores de formação e capacitação, infelizmente elas não estão presentes, Eudane Bazante e Lídia Linhares, diretores de extensão escolar, Maria Mineiro Santos, Sergio Pereira da Silva, Jucineide Rodrigues, mas também não está presente. E diretor de intercâmbio internacional, Mabel Cavalcante, que também não está presente, mas está nessa diretoria. Só um minutinho. Segundo Paulo Freire, se a educação sozinha não transforma a sociedade, sem ela, tampouco a sociedade muda. O mundo precisa ser mais humanizado e, através do conhecimento e de atitudes de valores morais e éticos, possamos conscientizar e sensibilizar o indivíduo, formando, transformando e educando. Muito obrigada. Arari Marrocos, Bezerra Pascoal. Um ícone da nossa cultura, pois é a fundadora do Teatro, Teatro Experimental de Arte, fundada em 16 de junho de 1962 aqui na nossa cidade.
é uma representação viva, lendária da nossa cultura. Gostaria de ter mais uma salva de palmas. Diretoria da UBE, né? Nós queremos chamar para tomar posse nesse momento o Wellington José dos Santos, Emanuel Vitor Vieira Filho. Queremos chamar também o nosso membro José Ordônio, se encontra ainda. A Academia Carvalhense de Letras, senhora Edivalda Leite Miranda. Vamos organizando aqui. Gostaria de convidar Davi, representando a Academia Carvalhense de Literatura do Cordel, o senhor Carlos Rodrigues, Academia Carvalhense de Artes e Filosofia, e a representação da Fundação de Cultura de Caruaru, ok, tem duas pessoas, não é isso? Representação do Museu do Barro de Caruaru. Manuel Vitor, representante da União Beneficente dos Artistas e Profissionais de Caruaru. Representação da ACES. Representação da Universidade Federal de Pernambuco. Se tivermos alguém que possa representar essa instituição, pode vir para aqui.
representação da CEPA, Centro de Educação Popular. A representação do Instituto Histórico de Caruaru. Alguém que possa representar a Secretaria de Educação. Vamos aplaudir. Pelo apoio. A presença não física, mas a presença no coração de muita gente que aqui está e dos presidentes que foi importante para o encontro, para que eu pudesse ter encontrado a professora Rosalva no, na labuta, no trabalho, no Sol Tair, no Esporto Filho, né? Que foi alguém que me colocou no rumo das discussões ligadas à educação, no rumo das discussões ligadas à cultura. É alguém que eu reverencio nesse momento como um dos grandes homens que essa cidade já teve, professor Altair no Esporto. Lembrando que essa casa, logo que foi inaugurada, eu participei de 3 mandatos na presidência. Vocês não sabem com que dificuldade nós encontramos para que essa casa sobrevivesse. E se tratando de cultura, é fácil entender. Não é fácil. Não é fácil fazer com que esta casa puxa adiante. Essa casa chegou a cair. Aconteceu. E eu não tive outra atitude, dado ao conhecimento que eu sempre tive aqui em Caruaru,